Salve galerinha do YouTube, sejam todos bem-vindos a mais um episódio aqui com a nossa saga da Noruega. E é galera, tamo na final aí, vamos enfrentar a Polônia na Euro 2020. A grande final da Euro aí é contra a Polônia. Eu vou estar mostrando aqui as informações da competição. Vamos dar uma olhada quem é o artilheiro. O artilheiro aí do campeonato é o Haaland, junto com o Cristiano Ronaldo aí com 4 gols, né? Vamos mostrar as assistências. Odegaard é o líder em assistência, junto com mais 6 jogadores aí que também tem 3 assistências no campeonato. Vamos lá. Bora lá. E galerinha, quem não for inscrito, se inscreva no canal, deixe aquele like, ative o sininho para estar recebendo novas notificações. E galera, passem no canais parceiros aí, mano. Vários conteúdos top aí, eu garanto. Tamo junto e bora pro jogo. Lembrando que eu já arrumei a escalação em off. Vamos lá, bora pra partida. Tá aí o time da Noruega, né? Vocês todos já conhecem: Odegaard, King, DL e Haaland. Aí a Polônia tem Lewandowski, Brzezinski, o Milik e o Szczęsny, né, no gol. Goleiraço aí. Partiu, pra cima deles. Só vamos. E galera, vamos tentar bater uma meta de 30 likes nesse vídeo de hoje, mano. Tamo junto, brigadão pela participação de todos. E só vamos. Vamos aí pra essa grande final aí. Vamos ver quem vai vencer. Se vai ser Noruega ou Polônia. Haaland versus Lewandowski. Tá aí a cutscene de entrada dos times. Noruega e Polônia no estádio de Wembley. Grande final em Wembley aí. Tá aí a taça tão cobiçada aí por ambas as equipes, né? Tá aí agora a cutscene de entrada dos times. Bora lá, hein? Aí os caras vão se perfilar aí pra execução dos hinos. Dos hinos nacionais. Só vamos. Tá aí, torcida dos dois lados aí. Tanto da Polônia como da Noruega. Tá aí o hino nacional da Polônia. Vamos escutar. Todo jogo decisivo envolve muito nervosismo. Muita tensão de ambos os lados. Mas fica aqui a esperança de que esta final esteja à altura desta belíssima competição. Bonita vista aqui de dentro de Wembley. É o tipo de estádio em que dá gosto de estar, seja lá quem for que esteja jogando. Muito bonita a execução do primeiro hino. Vamos ao segundo agora. Tá aí, agora vamos pro hino nacional aí da Noruega. Tá aí a escalação da Noruega. E galerinha, pra quem não viu, eu coloquei a faixa de capitão com Haaland, hein? Tá aí a formação, 4-2-1-3, né? Vamos agora ver a escalação da Polônia. Tá aí a escalação da Polônia. Eles jogam no 4-2-2-2, né? Vamos lá. Tá aí as equipes. Tudo preparado. Bora pra partida. Que vença o melhor, Noruega ou Polônia.
Haaland versus Lewandowski. E rola a bola no gramado verde. É decisão hoje na Euro 2020. Só vamos. Vamos lá, o time já vai tocando bem a bola aqui. Da Noruega, procurando os melhores espaços. Já achou bem ali o jogador. Bom passe, bom passe. Vamos lá. Vamos, meu lateral. Já corre. Cruzou na área. Quem é que sobe? Afasta a zaga. Vamos lá. Boa bola, boa bola. Cruzou. Cabeçada. Escanteio. Escanteio, professor. Boa, boa. Escanteio. Só vamos. Vamos lá fazer aquela jogadinha ensaiada de fila indiana. Cruzamento na área. Quem é que sobe? Cabeçada. Outro cruzamento. Boa. Haaland bateu. Tira a zaga e vai para escanteio novamente. Pressão da Noruega em busca do gol. Tá aí, ó. Haaland bateu, pegou no zagueiro e saiu por cima do gol. Mais um escanteio aí. Vamos lá, o Degade na cobrança. Cruzamento na área. Quem é que sobe? Gol! É da Noruega! Berger! E ele vai pra bandeirinha dançar. Tá lá, galera. Gol da Noruega. Vamos ver no replay. Um cruzamento de Odegaard. Bateu na travessão e foi parar no fundo da rede. César nada pôde fazer. Um lindo cruzamento de Odegaard. Ele testou firme pro fundo do gol. Noruega abre o placar e tá aí a comemoração do Berger na bandeirinha. Vamos lá. Vamos lá que tá 0-0, hein? Tá 0-0. Vamos esquecer que nós fez o gol e vamos manter a mesma pegada do time. Pra não ter nenhuma surpresa, hein? Vamos lá. Boa. Vamos apertar aí, vamos apertar aí. Vamos. Isso, boa roubada de bola. Sai jogando no Haaland. Já passa correndo já. Bolão, bolão no King. Vamos, King. Ah, King. Demora de muito pra dominar, velho. Vamos lá. Sobe. Tá demorando demais o King pra dominar a bola dessa. Só vai ter que dominar e já partir na frente, mano. Vamos, vamos tocando. Passe pra frente. Ah, que isso, meu lateral. Presta atenção, meu filho. Bola passou do teu lado e tu não foi na bola? Vamos apertar aí. Se a gente apertar aí, a gente ganhar é contra-ataque. Blachkovski. Já passamos dos 15 minutos. A vantagem de 1-0 no placar mostra bem o domínio da equipe. Boa. Boa recuperação da zaga. Vamos tocando. Vamos tocando. Boa. Show bem. O time não perdeu a chance. Vamos. Fez 1-0. Vamos, Dele. Belo drible. Boa. Enganou a marcação. Não, era no cara do lado ali, velho. Que mania, mano, de tocar toda hora errado. Já fez, ó. Já fez, o juiz não deu falta. E aí, juiz? Você é um bananão, hein, juiz? Boa, boa roubada de bola. Vamos. Esse espaço errado. O time tá meio nervoso, né? Eu também. Eu que tô controlando eles, tô nervoso. Imagine eles. Boa, boa bola. Aí ele pensou, vou botar o cara pra correr. Ah, velho, acerta esse passe aí, mano. Tá difícil de acertar um passe aí, hein. Tá difícil, hein, time. Vamos, roubou aí, ó. Zielinski. Mille. Bateu, boa, Jansen. Só vamos. Vamos lá. Sai jogando ali, ó. Isso aí. Meteu o bico nela, lá pra frente. Pra fazer rala na trave! Lindo lance! Linda trama do ataque aí da Noruega. Tocou, Haaland ficou cara a cara. Ele bateu no cantinho, pegou na trave e saiu. É tiro de meta pra Polônia. Vamos lá.
Vamos subir aí. Isso. Ah, mano, acerta o passe, time. Ele vamos. Mandou a bola pra frente. Já vai lá. Pediu, vai. Boa. E ele recebe em boa posição na ponta. Vamos tocando aqui, ó. Isso. Olha a batida! Cesny faz uma linda defesa! Que pancada, hein, de fora da área. Olha que chutaço, mano. Aí, aí. Nossa, mano, a bola acho que desviou ali. O Cesny teve que voltar e fazer uma linda defesa. Vamos lá. Mais um lance de escanteio aí. Vamos fazer aquela famosa jogadinha de fila indiana. Quem é que sobe? Afasta a zaga. Contra-ataque da Polônia. Lá vem Milik. Milik vai tocando, recua um pouco a bola. Os caras perderam o lance de contra-ataque, né? Vamos lá, mas mesmo assim eles vêm num bom toque de bola aí. Boa. Um tocando. 40 minutos do primeiro tempo. Haja coração. Sai, filho, da frente, mano. Aí, ó. Arma o contra-ataque pros caras e fica nessa aí, ó. Boa, boa roubada de bola. Boa roubada de bola ali nisso. Vamos. O problema é que tá indo dois na mesma ponta, velho. Vocês estão correndo tudo junto, mano. Vamos acertar aí, mano. Aí, aperta. Boa, recuperamos, ó. Boa, Rala. Ah, já tinha tocado, velho. Jogou na frente pra ver o que dá. Vamos. Muito bem a defesa agora. Vai terminar o primeiro tempo. Vamos tocando aqui. Fim do primeiro tempo. Por enquanto, nós vai vencendo. Berger marcou pra Noruega. Tamo jogando bem. Só que o meio de campo tá meio... tá meio perdido, né, mano? Os caras estão se batendo no meio de campo. Tamo com 63% de posse de bola. Tivemos duas chances de gol. Uma a gente guardou. A Polônia teve uma por enquanto. Só vamos. Vamos começar o... vamos começar o segundo tempo aí da decisão na Euro 2020. Grande final aí. Polônia versus Noruega. Só vamos. Lewandowski versus Haaland. Vamos lá, até agora nenhum dos dois criou uma chance boa, né? Só o Haaland que criou um lance lá que a bola bateu na trave. Boa, boa roubada de bola. Recuperaram a bola e partiram para o ataque. Valeu, valeu, valeu. Zielinski abriu o jogo lá na direita. Partiu pela direita. Nossa senhora, olha essa bola do Krozinski, sei lá. Acho que deve ser esse o nome dele. Ele acertou um voleio improvável ali. A bola quase cai no gol, hein? Olha. Olha, passou perto, hein, Jansen? Presta atenção, Jansen. É final de Euro, mano. Tá ele se lamentando. Vamos lá, dá aquele chutão pro Haaland fazer o pivôzão lá na frente. Sobe. Boa. Ô, Degat, tu não tá pegando uma bola aí, mano, nesse segundo rebote aí, velho. Meio de campo, quem manda é tu, mano. Boa. Procurou alguém ali na frente. Ah, acho que tava impedido, impedido. Forcei muito no Haaland, mano. Olha, ele tava um passinho na frente. Mas mesmo assim, os caras já tinham recuperado a bola, né? Isso, boa, ganhou aí. Ah, velho. Boa, Jean. Você se perde e ganha na zaga aí, mano. Tá pegando fogo a bola no pé de vocês, mano. Vamos acertar aí, mano. Parece que tá pegando fogo a bola na zaga aí, mano. Boa. Vamos.
agora Odegaard bateu. Szczesny faz uma linda defesa e salva a Polônia do segundo gol. Olha que lindo que linda trama, mano. Olha, Szczesny o Odegaard bateu, Szczesny faz uma linda defesa. Só vamos, é escanteio para a Noruega. Vamos lá. Cruzamento na área, quem é que sobe? Afasta a zaga. E lá vem a Polônia no contra-ataque. Vamos, meu zagueiro. Vamos ganhar essa bola aí, meu zagueiro. Abriu pela esquerda. Zielinski. Sobe, sobe, sobe. Boa. Tem que fazer, né? Tá perdendo o jogo. Tem que pressionar. Não tem outro jeito, né, Moura? Eu nunca falei isso, Milton Leite. Mas desta vez eu acompanho o relator. Lançamento por entre a defesa. Ah, velho. Ah, não sabia que os caras iam entregar a bola pra mim, velho. Valeu, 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 valeu. Erro meu, foi erro meu. Vai sair o King aí. Vai entrar o Nuzis. Lá, os caras cobram lá. Olha que presentaço. Pra fazer, Noruega. Tá lá. Gol. É o Hjulnussi! Tá lá, pode ser o gol do título! Que paçocada da seleção da Polônia! E ele guardou! Tá lá, 2-0 Noruega! Só vamos, Noruega! Olha que entregada! Que entregada do zagueiro da Polônia, mano! Caiu no pé dele! Ele mal entrou e já tá lá, guardou! Tem dedo do técnico aí, hein? E ele comemora que ele sabe que possa ser o gol do título. Só vamos. 2-0. Vamos lá. Vamos continuar jogando. Vamos fingir que tá 0-0 o jogo. Vamos jogar na mesma. Boa bola, Odegaard. Vamos lá, Odegaard. Vamos, Odegaard. Pega essa bola, tá cansada, né, mano? Corre o campo todo, mano. O moleque é esforçado demais. Vamos lá. Bola continua com nós aí, ó. Bolão pra fazer o Odegaard. Opa, o zagueiro empurrou ali, hein? Eu vi que o zagueiro empurrou o jogador ali da Noruega, mano. Por isso que ele não teve o apoio pra chutar. Boa roubada de bola. Ah, velho. Presta atenção na minha zaga aí, mano. Agora, Odegaard. Sei que você tá cansado, mano. Vamos. Lá em cima, boa bola. Calmou. Isso. Tá trabalhando bem a bola. A Polônia também é guerreira, né, mano? A Polônia é guerreira, mano. Os caras... Boa. Ah, já tinha tocado, hein? Não, valeu. Arrisquei ali, chutei pra fora. Tá aí, galera. Tá se aproximando o fim do jogo. Até agora a Noruega vai concretizando um sonho que pra muitos era impossível, né? Mas tá aí, galera. Tá aí. Substituição aí, o Haaland vai sair. Calmou, sem pressa. Vamos aqui, isso. Aí, ó. A metida de bola. Já fez, juiz. Cruzou na área. Boa. Se o Haaland. Boa bola. Deixa eu aqui na plano de jogo rapidão. Já que o Haaland saiu. Eu vou deixar o Odegaard levantar esse troféu aí, mano. Vou homenagear ele. Jogou muito, mano. O menino jogou demais na Euro. Sobe, Odegaard. Sobe. Vamos lá. Passe pelo alto. E agora, o que é que eu faço? Boa, mano. Tirou bem. Boa. Não. Opa, que
Não, que isso? Tira daí, mano. Ah, minha zaga tá batendo cabeça hoje. Boa bola. Agora, meu filho, só vamos. Os caras estão cansados. Cruzou pra fazer. Cerny faz a defesa, chutou pra frente. Tá lá! Tá lá! É campeão! É campeão da UEFA Euro 2020, a Noruega! O time de Vikings é campeão! Eu acho que pela primeira vez na sua história, a Noruega é campeão. Tá aí, galera. Um time guerreiro. O time de guerreiro aí tá aí. Odegaard levanta o troféu e a Noruega é campeão. Campeã da UEFA Euro 2020. Só vamos, tá aí o Odegaard com a taça. Tá aí, ele merece, galera, ele merece. Ele foi um baita de um jogador, né? Ele foi um baita de um jogador aí, mano. É... liderou aí o time no meio de campo. Ele, Haaland, King. O outro jogador que o nome é meio difícil, o 10 aí que fez o gol logo quando entrou. Tá aí as estatísticas aí, ó, do final do jogo. Tivemos 56% de posse de bola. É, chutamos 4 bolas no gol. A Polônia teve 44% de posse de bola. E deu 2 chutes no gol, né? Jogamos mais aí na final aí da UEFA Euro. Concretizamos mais um título aí. Um título importante pra Noruega. E só vamos. Vamos dar continuidade aqui. O Berger foi o melhor em campo, né? Ele abriu o placar com gol de cabeça, né? Com assistência do Odegaard. Só vamos. O Haaland não jogou tão bem, mas teve seu papel importante também. Vamos lá. O próximo. Tá aí, galera. A final. Noruega vence a Polônia por 2-0. Vamos dar uma olhada aí na tabela do torneio. Tá aí como vocês podem ver. Tivemos vários jogos, né? Vários jogos difíceis aí, mano. O primeiro jogo aí das oitavas foi contra a Bósnia. Vencemos por 3-0. Depois pegamos a Suíça. Um jogo de 1-1 e vencemos nos pênaltis. Aí fomos enfrentar toda a poderosa Portugal aí. Ganhamos de 2-1. O Pepe fez o gol da virada nossa, né? Foi um jogo muito truncado. CR7 marcou também o seu gol. E chegamos na final aí contra a Polônia, mano. A Polônia que passou por vários times difíceis também, mano. Venceu a Croácia nas oitavas. Ganhou da poderosa Alemanha por 2-0. Chegou na semifinal contra a Ucrânia e venceu também. E foi guerreira. A Polônia também foi guerreira, mano. Perdeu a final, mas foi guerreira. Vamos avançar aqui. Vamos ver as informações das competições. Quem foi artilheiro, quem foi líder em assistência. Vamos ver aqui. Vamos ver aqui classificação por gol. Haaland foi o artilheiro. E o Cristiano Ronaldo também. Dividiu a artilharia da Euro 2020. Vamos dar uma olhada aqui nas assistências. Nas assistências, Odegaard isolado. Né, lá na frente com 4 assistências, né? Na final ele deu uma assistência no escanteio pro Berger, né? Fazer o gol. E galerinha, é isso aí. Fechamos mais uma série no canal. Eu espero que vocês tenham gostado. Obrigado de coração pelo feedback de vocês aí nessa série aí com a Noruega, né? Na Euro. Tamo junto, galera. E quem não for inscrito, se inscreva no canal. Deixa aquele like pra fortalecer o canal cada vez mais. E ative o sininho, né, galera? Ative o sininho aí, que é muito importante aí pra você estar recebendo notificações. Tamo junto, galera. E depois desse vídeo eu vou estar colocando uma enquete lá da próxima seleção aí na Euro. Da Euro aí pra nós estar fazendo aí. Se vocês gostaram, vão lá na comunidade e votem lá, mano. Beleza? Tamo junto, galera. E valeu. Obrigado aí pela participação de todos aí. E fui! Noruega campeã!